that the reference marks are at the front. Primeiro, vista o colete salva-vidas de modo que as faixas refletivas fiquem viradas para frente. Primeiro, ponga-se o chaleco salva-vidas de modo que as bandas reflectantes quedam por delante. Pass the strap around the waist and fasten the buckle. To release the strap, press the red button. Passe o cinto ao longo da cintura e aperte-o. Para soltar o cinto, pressione o botão vermelho. Em seguida, feche a fivela posicionada sobre o queixo. Passe a correia ao redor da cintura e abroche a hebilha. Para soltar a correia, pressione o botão rojo. Na continuação, abroche a hebilha e vá para a barbilha. Ajuste os straps so that the life jacket fit snugly. Regule o cinto para que o colete fique perfeitamente ajustado. Regule as correias para que o chaleco salva-vidas quede perfeitamente ajustado. Pull the crotch strap forward between the leg, fasten the buckle and adjust by pulling the strap down until it's comfortable tight. Passe o cinto entre as pernas de trás para frente, aperte e puxe-o para ajustá-lo. Passe a correia entre as pernas, de trás hacia adelante, abróchela e logo tire da ella para ajustá-la bem. For your information, your life jacket is equipped with three important features to help in potential rescues. A light which activates automatic contact with the water, a whistle to attract attention, and a series of hyper-reflex light stripes. Para informação, seu colete salva-vidas está equipado com três equipamentos importantes para ajudar equipes de resgate em potencial. Uma luz que ativa automaticamente em contato com a água, um apito para atrair a atenção e uma série de tiras altamente refletoras. O chaleco salva-vidas tem três elementos importantes que podem ser úteis para facilitar um possível resgate. Uma luz que se enciende automaticamente em contato com a água, um silbato para atrair a atenção e uma série de bandas altamente reflectantes. Ladies and gentlemen, your cooperation is critical in case of an emergency. We invite you to watch the safety video closely and read the manual available in your cabin. Senhoras e senhores, sua cooperação em situações de emergência é muito importante. Convidamos você a assistir ao vídeo de segurança e ao manual relativo, ambos disponíveis em sua cabine. Damas e cavalheiros, em caso de emergência, sua cooperação é muito importante. Les rogamos que dediquem uns minutos a ver o vídeo de segurança e a ler o correspondente manual que encontrarão em seu camarote.